março de 2014, nós vamos falar de coleta de água de chuva. No fundo do meu quintal eu tenho um telhado que tem uma calha, e quando chove eu faço uma limpeza naquela calha e trago a água por esse cano até essa boca aqui. Depois de certo tempo que essa água está correndo e que já houve uma limpeza do telhado e da calha, eu coloco esse filtro, que é feito de duas meias de algodão. É o tipo de filtro mais rústico possível que se possa usar numa coleta de água de chuva. Eu coloco ele aqui, a chuva passa por ele, cai sobre a tampa, que está um pouquinho afastado, e cai dentro da caixa. Essa tampa fica um pouquinho afastada para que não caiam folhas e outras coisas dentro da caixa durante a coleta de água. Depois que essa água foi toda ela coletada e que as duas caixas, que são interligadas por um cano e tem uma torneira lá na outra ponta, depois que elas estão bem cheinhas, eu com movimento centrífugo, eu giro todas as duas bastante, depois eu as fecho e deixo durante 2 dias em descanso. Daqui a 2 dias, a sujeira que porventura tenha passado está acumulada num bolinho bem no centro dela. E essa sujeira eu aspiro através de um cano. Em cada uma delas tem um depósitozinho desse flutuante, feito de garrafa PET. Em cada um deles eu coloco uma pastilha de cloro para piscina para quantidade de 1.000 litros e deixo em flutuação dentro dela. Essa água eu utilizo ela para molhar minhas plantas, lavagem de varanda, lavagem de quintal e qualquer outra coisa que porventura seja preciso. É uma água limpa, porém clorada, para que ela dure 8 meses, como ela pode durar, e para que evite dar mosquito. Essas duas tampas depois ficam hermeticamente fechadas e ela pode usar nesse período, de 6 a 8 meses, tranquilamente, que ela não vai estragar. É uma coisa fácil de se fazer, ajudar o planeta, né? Se cada pessoa tiver 2.000 litros de água de chuva em sua casa, esses 2.000 litros, que como o nosso estado é um estado que tem chovido com certa frequência, agora que estamos passando um aperto, você vai sempre recompondo essas caixas e utilizando essa água. Olha quanto que se pode economizar. São Paulo está passando um aperto, São Paulo está passando um perrengue d'água. Então, de agora para frente, é fundamental que as pessoas tenham consciência de que é necessário colher água de chuva, é necessário ter consciência na abertura de uma torneira. Então, esse processo que eu faço na minha casa é minha homenagem à água do planeta. E temos que zelar pela Terra, esse nosso planeta tão bonito, mas que vem passando por problemas que cada vez mais vão aumentar. A água é um deles, é o nosso mais precioso bem.